Ele levou um anão? Ele levou um anão, que era um amigo do amigo dele. E eu gosto de tirar onda, né, mano? Eu comecei a tirar onda do anão, na balada, o bicho pegando... Era espanhol, anão? O anão espanhol, mano. É, nano. Aí eu começamos a tirar onda na balada, não sei o quê. Eu falei, mano, o anão, tio. Anão não tá vendo nada, tio. Anão não sei o quê. Pai, eu zoando em português com o Assunção, mano. Aí o anão falou assim, mano, o que ele tá falando, tio? Aí o Assunção meio traduziu mais ou menos, tá ligado? Aí ele falou pro amigo dele, falou assim, ó, avisa o Denilson que eu vou pegar ele. Aí o Assunção, mano, o anão falou que vai te pegar. Eu falei, ah, João, tá me tirando, cara. Mano, se liga aí, cara, sou Denilson, mano, respeita aí, tio. Mas o anão era malandro, era malandro. O anão malandro vai te pegar, tio. Você tá zoando o anão tá se ligando que você tá zoando o anão. E nós na balada, mano, pum, mano. Aí, de repente, eu fiz uma graça, o anão me olhou sério, tá ligado? E eu parrindo, ele meteu aqui pra mim, o anão meteu aqui, ó. Aí, o maior vacilão, eu meti aqui pra ouvir o que o anão ia falar, mano. Anão. Mano, me deu uma cabeçada no zóio, mano. Cara, sabe qual foi a minha reação, velho? Pelos meus filhos, mano. Comecei a rir, falei, posso, sou, mano, tomei a cabeçada do anão, caralho.